Beleza, gente. Vamos agradecer primeiramente ao público, né, que veio curtir o Rodeio Show Jaboticabal 2012. Também aos patrocinadores que depositaram a confiança mais um ano aqui em Jaboticabal nesse sucesso demais. E a Brahma Super Bull PBR, a Santa Arena que vem estruturando cada vez mais esse esporte maravilhoso que é o rodeio. Parabenizar também ao grande empresário Stefan Hane. Parabéns, Stefan. Sucesso, com certeza, é o resultado de muita capacidade, muito amor naquilo que você faz, com muito carinho e dedicação para com seu público. Parabéns, sucesso cada vez mais. Deus te abençoe, tá certo? Muito obrigado mais uma vez. Para mim foi uma satisfação imensa estar aqui mais um ano no Rodeio Show Jaboticabal. E não se esqueçam, acessem o vídeo no YouTube, vídeo Rodeio Show Jaboticabal 2012 e confira o sucesso desse evento maravilhoso, tá certo? Todos convidados, o ano que vem, Rodeio Show Jaboticabal 2013. Valeu, galera! How many times can I say it? I don't know why you don't think we can make it. If we just talk it out in a time when there's doubt, I know everything will fall into place. Every bridge that we cross isn't easy. Every line that we draw, we don't mean it. When we say it in anger, we fall into danger. You're not hearing what I'm trying to say. You know I'll always be here for you, no matter what we've both been going through. If we take a different route, we can work it out, 'cause we both have so much to lose. You know there's nothing that I wouldn't do. I'd put out the fires in hell, it's true. Now leave no stone unturned. Won't let you get burned, and I'll prove that I'll always be here for you. All the trials that we're facing, if we don't give up hope, then we've made it. Every wall that we climb, we get stronger inside. Can't you hear what I'm trying to say? You know I'll always be here for you, no matter what we've both been going through. If we take a different route, we can work it out, 'cause we both have so much to lose. You know there's nothing that I wouldn't do. Different.